Olá pessoal, daqui quem fala, que o Gadia. Estamos aqui para mais um vídeo. Eu decidi fazer um desafio de PVP com pessoas, como o Johnny. Está aqui. E pronto, com o Fulima. E para o Johnny vai ser aquele, a pedido dele. Ele quer espada de pedra sem armadura. Vamos lá então para o vídeo. Estamos aqui com mais. Ah, sumiram, sério? Vamos lá para o vídeo.